É desse jeito, galera. Criatório Super Saiyajin na área. Mete marcha, guerreiro. Valeu. É isso aí, galera. Criatório Super Saiyajin na área. Tamo na batalha, tamo na batalha, galera. Desculpa aí as ausências, mas aqui é pra nossa casinha e o criatório ficar em ordem. Tamo junto e misturado, meu galo.